E aí galera, tudo bem com vocês? Esse foi o vídeo de hoje. Eu não pude estar narrando o vídeo, tá? Só me despedindo aqui. Espero que vocês gostem, jogando com X-Bow 2.9. Conseguimos 3 vitórias, foi muito legal. Eu vou deixar num formato diferente esse vídeo, tá? Eu não vou colocar nele música externa. Eu vou deixar só a música do jogo e o som do jogo, para ver se vocês gostam, beleza? É isso aí. Se gostarem, deixem um like, compartilhem, comentem. E o mais importante, fiquem todos com Deus. Tchau!